vocês estavam ali às 11 e ainda não estão prontos. Eu tô pronto, quem não tá pronto é. Mas pelo amor de Deus. Meu sonho. Nova Candelária. Nova Candelária, muita gente em Nova Candelária. Vamos quanto?
gravando num sábado à tarde em Campo Novo. Largada, show de bola. Agora já estamos na trilha. Já de início, deixa aquele like, se inscreve no canal, tira a notificação. Bora curtir um videozinho do DK.
vídeo e compartilha.
croiada lá, não consegui subir. Parece uma tapatinga. Ficou patinando e não subiu. Aí não ganhei o chão e ela veio pra trás. Ali eu me judiei. Manda um salve pro DK. Pra quem não conhece, porque tá andando comigo, meu irmão, mais conhecido como Odelá. Eu sou o DK e ele é o Odelá. Faz o total sentido, né, gurizão? Tá botando pra derreter. Ele ficou uns 3 meses sem andar. Tá meio enferrujado, louco. Tô gravando com uma GoPro Hero 5. Segundo trilhão com ela. Encomendei umas baterias reserva, que eu só tenho uma. Tive que emprestar do meu amigo o Eric, duas. Pra conseguir tentar filmar todo o trajeto. Dentro o cara pega uma troiada no final. E eu vi o cara tá sem bateria. Encomendei 3 baterias. 3 pra mim e 1 pra ele. Comprei na AliExpress. É um pouquinho mais barato. Que me entende. Tá bonita a trilha. Ali pelo jeito tava o rio dentro, né? Não dá pra andar tanto. Cuidar bastante, tem umas pedras e galho e grama. Andar no trotezinho.
feio de um buraco. Minha nossa. Cheguei aqui, ó, pra dentro agora. Acho que é piloto. Acho que falta piloto.
triste do Dan Ré. Quase, já estão cansados, pia? Thank you.
quinta trilha. Vamos devagar. Deus, olha, uma bateria só, homem. Cara, quanto mato, bicho. Cadê as mulheres? Terminei! Tira a foto! Deixa eu ver.
rolando para baixo. É pra ficar bom, sim. Tá louco, homem? Mas lá tem um níquel no chão lá. Thank you.
estranho também um pouco. Yeah.